O som do acordeon marcou o trabalho de divulgação da 6ª Festa Nacional da Madeira e 1º Fórum Brasileiro do Pinus, que serão realizados em Otacílio Costa, no Planalto Serrano Catarinense, entre 29 de abril e 1º de maio. Com cerca de 17 mil habitantes, o município está completando 40 anos de existência e tem como principal atividade econômica as indústrias madeireira e de papel e celulose. O prefeito de Otacílio Costa destacou a importância do município para a região e para Santa Catarina. Nosso município tem um potencial muito grande e nós temos que explorar e divulgar isso. Nós temos um potencial agrícola muito grande em expansão, nós temos um potencial agropecuário, gado de corte, exportação de madeira, exportação de celulose, exportação de papel, exportação de lâmina. Nós temos ao redor do nosso município em torno de 400 mil hectares de florestas. Então, o município que saiu de 2020, entrando em 2021 com mais de R$1 bilhão de movimento econômico, nós somos a segunda economia da Serra. Palestras sobre o mercado madeireiro e sobre a indústria de papel e celulose estão na programação do evento, que também terá exposição e feira de produtos e serviços para pinos e diversas atrações culturais. Professora de acordeon, a primeira princesa Liriel, fez o convite para as festividades. Queremos convidar vocês para a nossa 6ª Festa Nacional da Madeira, que acontecerá no dia 29 a 1º de maio. Ele contará com atrações, como o show nacional do Israel Rodolfo, na sexta-feira, no sábado o show do Paulinho Mocelin e no domingo o Sorriso Lindo. Também contará com a presença de corridas de carro, trilhas entre jipes, motos, etc. E também terá rodeio crioulo.